Quando você aceita Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador, vira as costas para os prazeres e a luxúria sensual e as coisas deste mundo. As pessoas pensam que você é um tolo. O mundo que não conhece Cristo parece tolo para mim. Por que eles não podem ver? Por que não podem entender? Eu quero pegar todos que vejo na rua e todos por quem passamos, todos no hotel, eu quero pegar eles. E dizer, olha aqui, Cristo poderia mudar sua vida. Eu posso ver seus rostos vazios e eu escuto o riso vazio. E eu vejo eles bebendo, tentando beber para obter alguma felicidade por si mesmos. Ou tomando drogas, nesse olhar vazio que eles têm. E eu digo, ó, se eu pudesse apenas salvá-los. Mas veja, só o Espírito Santo pode fazer isso. Eu não posso fazer o trabalho do Espírito Santo. O Espírito Santo deve convencê-los do pecado. Ele também deve remover esse véu que está sobre suas mentes.